Liga aí, meu irmão. O negócio é o seguinte. Vamos passar aqui na comunidade antiga, tá ligado? Que faz muito tempo que a gente não vem aqui. Tranquilo? Tranquilo, chefe, mas... Quem é que é o dono daqui, X-Tudo? Aqui era o Feijãozinho, não era? Que tava tomando conta dessa porra aqui? Era o Feijãozinho, sim. Dá uma saída aqui rapidão. Deixa eu ver aqui, ó. Desce aí da moto aí. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Bar do Piauí. Tá tudo de boa aqui, ó. Tá tudo tranquilo. Tá meio deserto isso aqui, hein? Entendeu? Tá sem nada aqui, entendeu? Só o fliperama tá ligado aqui, ó, chefe. Tranquilo, X-Tudo. Dá uma olhadinha, pega uma cocazinha lá, X-Tudo. Pega uma cocazinha lá pra nós. Ixi, demorou, tá de boa. Faz tempo que eu não vim aqui, mas tá de boa, ó. Tá tudo tranquilo, bonitinho. Feijãozinho. Calma aí, X-Tudo. Calma aí que eu tô no pensamento aqui, rapaz. Tá tranquilo aqui a comunidade. Vamos descer mais pra baixo. Fala aí, X-Tudo. Me arruma um dois doleta aí. Aí, X-Tudo, tá de sacanagem com minha cara, né, meu parceiro? Eu tô sem dinheiro. A gente que manda nisso aqui, X-Tudo. A gente pede, os caras têm que cobrar, entendeu? Os caras fazem pra nós, entendeu? Mas a máquina precisa de dinheiro pra sair com os... É, máquina precisa de dinheiro? Pera aí, então. Pronto. Resolvido. Entra aí na moto aí. Vambora, X-Tudo. Poxa, eu pensei que era pra pegar Coca-Cola, rapaz. Pega essa Coca-Cola aí, rapaz. Vambora. Tá aí na goma aí? Tá na goma aí, X-Tudo? Tô na goma. Nossa, agora bateu uma fome. É, vai ficar segurando essa fome aí, te segura aí, tranquilo? Ó, essa comunidade aqui é muito da hora, isso aqui, ó. Aê, comunidade! O papai chegou, barba negra na área! Foda-se, viado! Que porra foi essa aí, X-Tudo? Como é que... Eu ouvi, você ouviu? Rapaz, vamos fazer de conta que a gente não ouviu. Deixa quieto aqui que quem manda nisso aqui, como eu já falei, é o Feijãozinho. Cadê? Vamos descendo aqui, ó. Pô, tá de... Ô, X-Tudo! Tu tá estudando a arma nova que o filme deu. Não dá tiro assim pro anão. Munição aqui é sagrado, X-Tudo. Olha aí, ó. Tá bom, chefe. Tão cantando aí, ó. Olha aí, ó. Foguetão aí, ó. Deve tá rolando resenha aí, ó. Vamos chegar lá na areia. Vambora. Puxa. Essa patroa. Aí, ó. Pronto. Isso quebra. Salve, salve aí, Feijãozinho. Salve, salve aí, Feijãozinho. E é, barbadeiro. Tranquilidade, Feijãozinho. E aí, X-Tudo. Desce aí, X-Tudo. Feijãozinho, tudo bem? Ô, o doidão já desceu mais corda. Fala aí, X-Tudo. Tranquilo? E aí, Feijãozinho, como é que tá a comunidade aí? Como é que tá a areia? Tá tudo de boa, meu parceiro? Tá suave, ó. Isso aqui é minha filha. Sua filha? É o Ricardão. Oxi, como assim, sua filha? Ô, Feijão, Feijãozinho. Qual foi? E aí, Ricardão, beleza? Oi. É, tranquilo, tranquilo. Tá de boa aí, Feijãozinho. Ó, chega aí, Feijãozinho, chega aí. Eu tenho outra filha aí. Tô ligado aí, Feijãozinho. Tô ligado nas tuas ideias aí, entendeu? Tipo, eu entendo, sem problema nenhum com tua filha, entendeu? Teu filho aí, beleza? Tá suave. Mas, ó, filha, qual é? Respeita, filha. Exatamente, foi mal, Feijão. Feijãozinho, tu é meu braço direito aqui na comunidade, entendeu? Essa comunidade aqui tá sob teu domínio, rapaz. Tô ligado aí que tu tá precisando aí de umas munição, entendeu? Não te preocupa, Feijãozinho. Geral aqui, ó, tá vindo com RPG, meu parceiro. Esse aí... Só de RPG, porque de fuzil? É, cara. É isso aí, suavão, é isso aí. Ô, caraca, vai tá foda isso aqui, mano. Pera aí. Ô, seria, tem outra filha também. Tranquilo, X-Tudo. Não, fica dando um papo ali com o Ricardo ali pro outro lado, beleza, Ricardo? Sem maldade, conversar com teu pai, tranquilo? Tu é baixinho, né? Tu é baixinho. Ah, meu Deus. Céu. Vai lá, X-Tudo, dá um papo lá. Cara, é baixinho, né? Ô, garotão. Gledeia! Gledeia! Ô, pai! Que isso, viado? Esse é meu Gledeia, não Gledeia. Esse é teu filho, essa é tua filha ou Feijãozinho?
Essa aqui é minha filha com risco nas pernas, Caralho, mas... Tu teve uma sorte grande, né, meu parceiro? Porra. Tem mas Cledeia eu... também. Cledeia! Cadê Cledeia? Ô, Cledeia! Ela tá lá na casa dos maços. Oi, papai. Uhum. Cadê a Cledeia? Cadê a Cledeia? Cledeia tá lá na casa dos maços. Ih, rapaz, faz o seguinte, ô Feijãozinho, te liguei, Feijãozinho. Chega aí, deixa eu dar uma ideia, papo certo contigo aqui, Feijãozinho. Mãe. Cheguei, Feijãozinho. Caraca, o Feijãozinho tá com o papo torto mesmo, né, velho? Deixa eu só botar. Cheguei, papai! É aqui, Cledeia. Caraca, essa aí é sua filha? Essa é sua filha mesmo, ô Feijãozinho? É, ela é a única que não escolheu você. É, que deu certo, que deu certo, né, Feijãozinho? Oi, papai, tudo bem, papai? Rapariga! Caraca, doidão, tá tranquilo, tudo bem. Qual o nome dela aí, ô Feijãozinho? Cledeia, né? Tranquilidade. Cledeia, mostra um pouquinho pro Barbariga do seu. Não. Ô Feijãozinho, tá de boa, tá suave. Não é preciso mostrar papai, nada, não. Papai, Barba tá Negra, boa. Você pode me ajudar? Tem alguma coisa me incomodando aqui? Você tá pode porra. Me deixa quieto. Oi, Feijãozinho, troca ideia aqui contigo aqui, ó. Chega aqui, Feijãozinho. Sobe aqui. Dá uma ideia aqui contigo aqui, Feijãozinho. Negócio seguinte, meu parceiro. Se tu sabe aí que a gente tá com uma guerra aí eterna aí com o pessoal lá do bonde do RD, tranquilo? Pode ter ideia, Barba Negra? Exato. Não, Barba Negra. Barba Negra sou eu, porra. Tu tá me tirando, meu parceiro? Hein? Então te liga. O bagulho é o seguinte, cara. Tô com um planejamento aí. Ô, Feijãozinho, tu tá de tiração com a minha cara? Eu posso falar ou não, porra? Hein? Pode ser. Negócio é o seguinte, Feijãozinho. Tô com umas ideias aí. Foi. Entendeu? Eu queria esclarecer pra ti as ideias, entendeu? Qual ideia? É uma emboscada que eu tô querendo armar com o X-Tudo pra ver se a gente pega os três lá que estão soltos, entendeu? O Alisson, o TJ e o tal do Dumal, entendeu? Que esses caras estão sacaneando demais com minha vida, entendeu? E esse eu queria... Dumal aí? Exatamente, esse mesmo. E aí eu queria ver se tu poderia liberar aí ao menos umas duas filhas tuas aí, entendeu? Só pra me ajudar com os corre. Nada contra e olha, promessa... De chefe, tá. Promessa de Barba Negra aqui. Pera aí, calma aí, Cledeia, porra. Ricardão! O cara já vai liberar mesmo, velho. Ó, o negócio é o seguinte. Mas não te preocupa, vai vir com vida, entendeu? Vai ser bagulho rápido, calma aí. E ideológico, entendeu? Eu acho que no Ricardão não vão querer não, pô. Na Cledeia até vai. Não, eu... Cledeia, Ricardão! Eu prefiro a Cledeia, é necessário, entendeu? Porque, enfim, certo. Entendeu? Mas libera uma outra. Papai! Papai! Calma aí, silêncio, minha filha. Me chamou? Silêncio, calma aí. Tô conversando aqui com o Barba Negra, chefe, com você. Ô, minha filha. Oi, pai. Ô, calma aí, silêncio. Ai, pai, para. Ô, chefe, ó. O Barba Negra desse aqui, mano. Tô difícil, pô. Fica aí, fica nas ideias aí, ô. Ô, filhote, fica aí, se quiser, vou pegar o... Fala aí. O do mal. A irmã dele morava aqui, certo? A irmã do mal morava aqui? Ela é biscate. Eu pegava ela, tá ligado? E ela tem uma joia. Oi, Babapau. Que ela tem o quê, rapaz? Joias. Entendeu? Sim. Daí, tava pensando em procurar essas joias na casa dela. Tinha. Rapaz, ô Feijãozinho, não sei qual é a ideia que tu tá dando aí, beleza? Tu é o tenente daqui, meu parceiro. Tu faz o que tu quiser, rouba o que tu quiser. A única coisa que eu... A única coisa que eu quero, que eu vi hoje aqui, ó, diz pra tua filha dar um... Caralho, velho, tá... Filhota! Oi, papai! Eita, porra, o cara tá espancando. Ô Ricardão, pode ir, coisa aí, Ricardão. Falou o quê? Ricardão tá brabo, viu? Mas aí, ó, vou dar ideia então, Feijãozinho. Vou prezar das tuas filhas aí, entendeu? E outra coisa, Feijãozinho. O de hoje, entendeu? Tu tá devendo uma semana, tá atrasado, entendeu? Tá ligado. Tu tá atrasado uma semana. Fala aí. Fala tu aí. Quer de Civic? Quê? Quer de Civic? Se eu quero ir de Civic? É, até o Civic. Tem aí? Ei, vou te pegar ali, ó. Vou pegar então pega lá atrás, lá aí, ó. Ó, as duas aí, ó. X-Tudo. Dá ideia pras duas. Esse gordão aí tá tarado, hein? Tá com volume aí, hein, X-Tudo? É volume ou tu tá guardando negritos aí no bolso, rapaz? É barriga. Né, só o pacote de Mirabel ali, ó. Caraca. Ei, babapá, olha aqui, ó. Eita, rapaz, olha, nada contra aí, ó. Lembrando vocês duas aí, ó. Vou dar ideia aqui vocês duas, ó. Toma jeito aí vocês duas aí, ó. Fala tu aí, ó. Seu cuzão, Barba Negra, olha a traseira desse cara aí.
Tá tranquilo, beleza. Aí sim, pô, o cara fortaleceu aqui até com o veículo. Deixa eu baixar a vida aqui, ó. Pronto. Agora tá mais suave. Beleza, Feijãozinho, pode passar aí pra nós, Feijão. Tá de boa, mano. Pode deixar aí, deixa comigo agora com tudo aí. Baba Negra. Oi, Baba Negra. Fala aí, entra no carro aí todo mundo aí. Entra no carro aí todo mundo. Baba Negra. Entra aí que a gente vai conversar já já. Olha aqui, olha aqui, bebê. Pode ficar passar macho aqui, viu? Por que que ao invés de me mandar pros outros, você mesmo não me pega? Calma aí, vamos dar tempo ao tempo, Clédé. Entra no carro aí, Clédé. Entra no carro aí, Cuidado aí, Baba Negra. Tem problema eu deixar minha mão aqui? Pode deixar aí, pode deixar. Ô, Ricardão, faz um favor pra mim, Ricardão. Troca de lugar com pode passar a marcha não, chefe? Não. Tudo bem. Já ia achar isso. Fala aí, Feijãozinho. Se for ficar com o Ricardão, com aquela ideia... Sai daqui, gordo. Feijãozinho, fica suave, Feijão. Eu tô... Respeito total. Sai daí, Feijão. Não se preocupa não que aqui... Esse bote só quer ficar aqui atrás por causa da minha irmã. Entra aí, X-Tudo. X-Tudo, faz um favor pra mim. Boa noite, chefe. Passa a ligação aí pro Playboy e pede pra ele passar pela inteligência. Não, chefe. Entra aí, X-Tudo, porra. Vamos aí, tá a porta... X-Tudo é porra, né, porra? Bom pra caralho. Valeu aí, Feijãozinho, nós tamo junto aí, Dudão. Valeu, tamo junto aí. Ô, Feijãozinho, por favor pra mim, passa a ligação aí pro Playboy, rapidão. Playboy. Liga aí pra ele, bota um alto-falante, tranquilo? Ai, babadeiro. Que tá foi? Tá aberto a traseira aí, pô. A traseira tá aberta, fechou. Deixa aí. Quieto. Ô, Feijãozinho. Fica de olho na minha moto aí, beleza? Que depois eu vou vir cobrar essa porra aí, doidão. Pode pá, fica suave, é nóis. Valeu, tranquilo. Liga aí. Tô chamando aqui, ô. Alô, Playboy? E aí, chefe? Fala aí, chefe. Playboy, esse negócio é o seguinte, tô com uma missão pra tu aí, ó. Manda o nosso Zurubu aí, ó, voar por aí e me passa o quanto antes a localização. A última localização que a galera tem ideia aí. Do Mal, do TJ, do Alisson, dos caras lá do bonde lá inimigo, entendeu? Beleza. Me passa a localização quanto antes. Vou passar o rádio aqui pro Flamengo. Beleza, passa aí que o quanto antes. Eu tô indo agora lá perto pode da comunidade escrever, dele. Escrever, lá pro local escrever, de gestão. É tudo pronto, nosso, nada tranquilo? Deles. Beleza, então. É nóis. Valeu, falou, tamo junto. Vambora, gente. Fica de boa as mulheres atrás aí. Vambora. Ô, chefe, ali na frente tem um Sandubinho, vamos pegar lá? Ah, pelo amor de Deus, né, X-Tudo? Pode passar marcha aí? Não, mano, para com isso. Te liga aí, ó. Playboy não ligou nem mais nada não, né, cara? Tá coçando. Não ligou mais não. Oxi. Caraca, doidão. Deixa que eu coço assim pra você. Você não, maninho. Calma aí, fica de olho aí, X-Tudo. Calma aí, rapidão. Caraca, esse Playboy. Tô de olho aqui, mas tô com medo. Tranquilidade aí, X-Tudo. Caraca, o que eu faço, doido aqui? O cara simplesmente sumiu, não responde. Ai, tira a mão daí. Caraca, pera aí, deixa eu entrar aqui no carro aqui. Ai. Vocês estão bem, vocês duas atrás aí? Não, fica de boa aí. Vocês estão de boa aí? Eu tô maravilhinha. Caraca, doidão, cara, minha boca tá seca pra porra. Aí, ó, X-Tudo, onde é que tem um local aqui pra nós beber alguma água, alguma coisa aqui? Ah, até que fim, pensei que vocês não iam pagar nada pra nós, não, ué. Ô, chefe, ali na frente tem um... Ai, eu tô engasgando. Tem uma casa noturna por aqui, por perto aí, ô, X-Tudo? Tem uma... Vamos pra lá pra essa casa noturna aí. Então. Caraca, dona, pode dirigir aí, X-Tudo, fica de boa. Ah, meu Deus, já tá até amanhecendo aqui, ó. Cara, será que não tá fechada essa casa noturna aí, doidão? Não, tá aberto aí. Foi dar um canto aí, doidão? Ô, não pode comprar uns petiscos lá também, não, chefe? Rapaz, vamos ver. Estaciona ali na frente ali, doidão. Ó, tem gente aí ainda aí, ó. Eita, pô, peraí. Caralho, X-Tudo, estaciona esse carro virado pra porta dessa boate aí, doidão. Cara, tu não viu que era não, X-Tudo? O vidro não deixou ver. Caraca, ó, para de... Desliga o farol. X-Tudo, não tem peso. Aí, vai um pouquinho mais pra frente, X-Tudo, vai um pouquinho mais pra frente. Que horas são? Oxi, tô vendo, chefe. Tá vendo ali? Vira pra direita um pouco mais o carro, doidão. Vora, X-Tudo. Caraca, é o Alisson, doido. É o Alisson que tá ali, doidão. Tô vendo. O que é que a gente faz? Vamos. Calma aí. As duas meninas aí. Como é que vocês estão aí, ó? E a bebida? Calma aí, o negócio é o seguinte. O papo é o seguinte pra vocês duas. O pai de vocês me deve uma grana, entendeu? Então, assim, vocês vieram pra cá pra fazer serviço pra mim. Entendeu? Como assim? Negócio seguinte, vocês estão vendo aquele cara bem ali na frente ali, ó, de colete? Tô com medo. Presta atenção, calma aí, novinha. Te liga aí, ó. Tá vendo aquele cara bem ali, ó, na frente ali, ó, de cabelo vermelho? Tô ligado. Negócio seguinte, vocês vão dar o papo nele e vão arrastar aquele doido pra qualquer beco aqui da cidade, entendeu? Quando chegar no beco,
deixa ele completamente nu ou algo do tipo, sem nada, sem arma, como assim? É isso aí. Quando ele tiver sem se proteger, eu vou cascar o tiro nele, vocês se escondem, se joguem no chão. Estão ouvindo vocês duas? Uhum. Ok, ok, beleza. Só isso, né? É só isso. 3, 2, 1, podem ir. Entendeu? Uhum. Missão cumprida, beleza? Vambora, X-Tudo. X-Tudo. Encosta só mais um. Deixa o carro um pouquinho mais próximo que eu quero ouvir tudo que elas vão conversar com ele. Mas não dá esparro, X-Tudo. Não dá esparro. Encosta lá, X-Tudo. Encosta lá, X-Tudo. Encosta lá, encosta só mais um pouquinho. Isso, aqui tá bom. Peraí, peraí, deixa eu ver se dá pra ouvir alguma coisa. Oi, bebezinho. Encosta mais um pouquinho, X-Tudo. Aí, pronto, dá pra ouvir tudo, dá pra ouvir tudo. Vai, vai, vai. A cabeça de baixo é tão grande quanto esse cabeção de cima. É, bebezinho, você é silencioso, você é tímido, é? Ai, olha só, que é isso? Meu Deus do céu. Peraí, que é isso daqui? Ai, pra mim. Você é pequenininho assim mesmo? Não, eu sou um pouco baixinho, mas eu sou um baixinho invocado. Vocês estão querendo alguma coisa? Eu quero ver se invocado. Olha, eu tô muito afim, sabe? Eu tô muito afim. Mas. Quando a casa, viu? Pra você me partir do bem. Ixi, mas tem que ser as duas? Tem que ser as duas? Tá dando certo. Aí, ó. O cara tá cagando meio estranho. Tem um amigo que vai querer. Como assim? Nada. Diferente. Só assim. Pra me traçar, tem que pegar meu irmão primeiro. Olha, eu tô até rindo, X-Tudo. Tá rolando. Tá na chuva pra se molhar. Entra aí, tá na chuva pra se molhar, querido. Sou elefantinho. Olha que chegou, X-Tudo. Que onda é essa? Gostosa pra nós, mano. Aí, a de roxo é tua. Vamos lá, viado. Vamos lá, que a de roxo é tua. Olha, já tô avisando, pra me traçar. Entra, linda. Tem que traçar meu irmão primeiro. A gente vai perder agora o áudio deles. Só segue. Só segue. Não tem como a gente ouvir eles agora, não tem como. Só vai seguindo, X-Tudo. Vai, X-Tudo! Tô rindo. Caraca, vai, X-Tudo, cola neles, porra! Tô rindo, já tô chegando. Caralho, doidão, deixa bem colado que eu não tô vendo mais eles aqui não, doidão. Ah, não, eu tô vendo aqui, a minha visão é melhor aqui. Maluco, se a gente perder eles de vista... Ah, tô vendo ali na frente, tô vendo. Mas cola, pode colar, X-Tudo. Passa o sinal vermelho, passa a porra toda. A gente tem que ver onde é que eles vão parar. Tô vendo ali, ó. Beleza, tranquilo. X-Tudo, trouxe tua arma aí? Trouxe. Caraca, velho, perfeito, X-Tudo. O plano tá indo perfeito. Os dois. Tá o do mal e o outro lá, o tal do Alisson. Ó. Entraram aqui, ó. Quer que eu falo? Vai devagar. Deixa eu ver como é que tá o movimento lá dentro. Calma aí. Encosta um pouquinho distante como se não quisesse nada. Vou parar aqui, ó. Para na direita, porra. Isso, bem ali, ó. Na coluna. Para aqui. Agora vai dar pra ouvir tudo. Vamos, desce do carro. Ajoelha lá. Ledineide? Vem cá, vem. Como que é seu nome, meu? Pega outra lá de direita, vai ter muito tempo. Espera aí, X-Tudo, o negócio tá louco lá. Peraí, X-Tudo. Segura aí. Viu terra, vocês querem? Não. Sai, tira dentro do meu cara. Vai, X-Tudo, vai, caça o tiro. Vocês perderam, doidão! Que porra é essa? É o fim de vocês, doidão. Vai, tira. Ai, droga. Outro mal, vai. Pegando. Caraca. Ele tá na coluna ali, ô, tio. Vai. Tira. Droga. Vem do mal. Caraca, doidão. Caraca, eu tô matando a mulher. Tira os caras. Vai. Caraca, doidão. Vai. Tô atirando. Vai. Droga. Calma. Deixa eu atropelar esse cara. Acabou a munição. Ai, não acredito. Caraca, eu tô me atirando aqui, ó. Ah, não me pega. Caraca, vai, tira. Eita, eu tô no carro, chefe. Vamos lá. Caraca, doidão. Vambora. Quer dirigir, chefe? Caraca, os caras apagaram a mulher. Dirige aí, X-Tudo. Vai, dirige. Entra. Porra, X-Tudo. Caraca, droga. Porra de inocente. Calma aí. Caraca,
Caraca, eu peguei entrando na porta errada, doido. Vai tudo. Caralho, velho, os caras mataram a mulher, doidão. O Goiú vai falar o quê pro caraca, Feijãozinho? Eu vou falar o Feijãozinho, velho, que mataram as filhas dele. Olha, estão atirando ali, ó. Vai. Droga. Vai. Merda, doido. Dá essa outra arma aqui. Beleza. Pega isso. Vambora. Caraca, vai na direção deles, Tô indo aqui. Esses caras estão muito pesados, velho. Vai. O pneu furou, chefe. Ah, droga. Merda, vai. Vê se consegue chegar perto deles aí, doido. Tô tentando aqui, ó. Caraca, doidão. Não vai, eu acho que não vai. Encosta o carro, essa porra aí. Vai, encosta o carro. Caraca, velho. Para com essa porra aí. Eita porra! Ele tá ali! Tô ali, vai! Tira! Ai, droga! Ai. Vai embora! Já era! Vai! Ai, merda! Ô, chefe, essa pistola é muito forte e a sequência de... Vai bem, Jesus. Faz o seguinte, puxa o toque-toque aí, ó. Liga pro Playboy aí e manda vir reforço pra nós aqui agora. Manda aí, vambora! Liga aí! Caraca, velho, que merda, deu errado, doido. Vai, liga aí. Ô, meu compadre. É o Playboy, porra. Playboy. Falei, chefe. Playboy, faz o seguinte. Manda geral vir pra cá, mano. Tô em frente à construção aqui no centro da cidade. O plano deu merda, entendeu? Tá passando aqui no jornal, viu, chefe? E por que que tu sumiu, Playboy, hein? Tava procurando os caras, chefe. Tô vendo o jornal aqui, tem perseguição aí, chefe. Tem polícia indo pra aí. Caraca, faz o seguinte, Playboy. A gente vai se tocar em algumas casas por aqui. Tu manda a galera vir aqui, beleza? Vem mandar a localização pra vocês, tranquilo? Beleza. Vambora, X tudo. Explode esse carro aí, beleza? Vambora, vamos tocar aqui. Droga, velho. Ai, só merda pro meu lado. Explode essa porra aí, X tudo. Vem pra cá. Caralho. Explode lá, X tudo. Boa, vambora. Caralho, só deu pro meu cu hoje, vambora. Tá vindo os canos ali, ó. Aqui, vamos dar um tempo aqui e esperar, vambora. Caraca, velho, que merda. Ô, chefe, eu preciso de outra arma, aquela dali não dá certo não, chefe. Precisa de outra barriga, de outra vida, doido. Ô, chefe, aqui os meninos,